Mas o que você me falou do armário agora me deixou triste, sabe? Porque eu fiquei triste, real. Que Vou você. falar por quê. É. Eu achei cinzas humanas dentro de um armário. E você era uma criança que foi trancada dentro de um armário. Então, essa cinza humana era de uma criança que foi trancada no armário. E eu usei cinza humana de criança para te curar. Que delícia, Raquin. Se eu conseguiria rodar minha rola como se fosse uma hélice de helicóptero, né? Só isso. Queimei nações, eu já lutei contra os maiores heróis que existem. Tá? Isso aqui são as minhas marcas de guerra. São as minhas marcas do sangue dos meus inimigos que eu queimei. Goulart? Goulart é um agiota. Alan tem 18? 18 anos? Não. Não. O Alan já tem alguns séculos. O Alan vive desde o início dos tempos. Tem alguém infiltrado no chat? Sempre teve. Sempre teve.